Galera, olha, já no dia seguinte do dia de ontem, lógico, né? Aí, olha como é que ficou a moto depois da lama aí do vídeo que vocês viram de ontem. Olha, rapaz, bichinha pegou lama, ontem ela sofreu sem dó, rapaz. Aí nós parou na borracharia do irmão de Silvanildo, ele acochou a corrente, senão nós não tinha chegado não. A corrente ia cair, aí pronto. Tava muito frouxa, aí ele acochou, brigadão aí, ele não cobrou nada, rapaz. Ele disse que pra acochar corrente, calibrar pneu é de graça. Eu digo, oxe, acabou daquele ali, tinha que cobrar, porque é muito essencial, bicho, fundamental. Né? O que ele fez, ele tirou nós do prego mesmo. Aí eu tava sem um trocado lá, aí não pude dar ele também. Procurei, não achei na bolsa. Aí, mas é isso aí, um dia eu recompenso ele ainda, tirou nós do prego. E o urubu tá aqui arrodeando, ué. Eita! E vai posar, é? Tá mais baixo do que nós, ó. Acaba sossegado, hein? É a ave que faz a limpeza aí no mundão, ó. Um monte de gente discriminiza o urubu, né? Não dá nem valor a ele nem nada, mas é ele que faz uma boa parte da limpeza no mundo. É urubu. Estamos por aqui já, na roça de papai. Aí tá que nem um griguilinho ali, ó. Tá verde em cima, nos pés. Todo colorido hoje. Todo colorido, tá que nem um griguilinho, ó. Griguilinho é um passarinho verde, tem. Aqueles palhaços de rodeio. Sabe o que é aqueles palhaços de rodeio? Palhaço de rodeio, é isso mesmo, é. O bicho já é um palhaço, aí agora pronto. Aí tirou o resto. Vira, São João! Esse boné, joga o boné no chão não, rapaz. É. Boné com a minha marca aí, rapaz. Joga no chão. Ô louco, ô louco. Show de bola. Que tá hoje, né? Que tá hoje? Estamos achando aqui o feijão de papai hoje. Ó, comecemos na roça nossa ali. Passemos para Zé Maria, agora passemos para a roça de papai. Aí o dia tá mais nós hoje. Zé Maria já tá por ali de novo, ó. Oi! Oi! Chama! Chama que hoje é quinta, papai! Feijão. É, já estamos aqui no dia seguinte, depois daquela lama que vocês viram aí no vídeo anterior, hein? Quem não viu, tá aí o vídeo anterior aí. Todo dia nós estamos publicando vídeo aqui no canal. A lama da beleza. Quase que eu caía, bicho, mas se de ela. Eu vi a hora de nós cair daquela vez, hein? Mas, olha, sei não. Ô, rapaz, dá pra resolver, rapaz. Pega umas caçambas de pissarro, espalha na estrada. Faz umas bueiras pra água escorrer. Tem como resolver. A água ela só quer passar, né? E a lama ela vem quando não tem um pissarro. Joga um pissarro por cima, aquele cascalho de pedra com areia misturada que resolve. Já resolveram em outros cantos já. Mas é aquela coisa. Eu vou nem prolongar o assunto, né? Tá vivendo e aprendendo, né? Vamos que vamos, né, Isaías? Essas lamas que tá aí nesse trecho aqui do nosso município é um teste para cardíaco. É um teste para cardíaco. Quando acaba olha, meu filho, aí o coração já treme já. Se não tiver mãe, não entra não. Tem que ter nervo. Igual tá lá no Instagram lá. Se no não meu tiver Instagram. mãe, não entra não. É, Tem que pedir a instrução do profissional. É. Vai lá no meu Instagram, galera. Isael Dantas, ISA Dantas. Lá no meu Instagram, lá eu tô sempre publicando vídeo lá também. Vídeo e foto, aquela coisa toda. Valeu, vamos que vamos. Terminar aqui a roça de papai. E chama correr quinta-feira, papai. Papai tá em Garanhuns hoje. Foi entregar uns exames lá. Aí nós estamos aqui na rocinha dele. Vamos que vamos. Bora que bora. E olha que eu já tô em casa agora. Ó, inclusive você já editou até a rede ali fora. Fez um solzão bom, né? O dia tá de sol hoje de manhã. Aí já tô em casa para mim fazer o seguinte, galera. Inclusive o milho, ele já tá bom de colher, né? Vocês viram aí no outro vídeo passado. Ele tá todo bom, ó. Tá maduro. Tem umas espigas atrasadas ainda, mas ele tá todo maduro. Tá vendo que show de bola? Vocês viram aí, nós já colhendo no vídeo de ontem, né? Aí é aquela coisa que disseram, que dizem, né? Que plantando no dia de São José, ele dá certo pra fogueira. E realmente dá mesmo. Tá bom todo o milho. Que show. Aí eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou pegar
aquelas madeiras que tá lá na frente, ó. Ó, aquelas madeiras que a gente entoiou. Quem é inscrito no canal há muito tempo, aí sabe do que eu tô falando, aquele monte de madeira lá. Ó, tá toda ali ainda entoiado. Aí eu vou pegar elas e colocar lá na frente de casa pra gente fazer a nossa fogueira. É a primeira fogueira que eu e CDL vamos fazer aqui em casa. Primeira fogueira, que massa, né? Olha o tamanho dessa acerola, é? Eita lapa de acerola da beleza, mano. Poxa, olha. E é uma maçã, é? Que show, rapaz. Bora que bora. Pegar ali e levar lá pra frente pra fazer a fogueira. Vocês vão ver aí a fogueirinha, como é que vai estar. E a fogueira já está pronta, galera. Olha aí, ó. Que show de bola. Primeira fogueira que a gente tem na nossa casa. Que massa. Obrigado, meu Deus, por estar permitindo que eu esteja vivo para fazer essas coisas, né? Uma fogueira, a minha primeira fogueira que eu fiz na frente de casa. Aí à noite a gente acende e deixa ela aí clareando nossa casa, né? A luz. E aí nós vamos para casa da minha mãe passar o São João lá, beleza? Lembrando, aquelas madeirinhas estão lá, que é para não entrar água na parede, não escorrega na parede, tem que chumbar aquelas telhazinhas. Aí eu peguei essas tabuazinhas ali, ó, vou colocar aqui em cima esse compensado, para se chegar a chover não molhar muito a madeira. Já tá tudo molhado, né? Na verdade, mas já evita de molhar mais ainda, né? Vou cobrir ela aqui e daqui eu vou desabar para casa da minha mãe. Tá aí a nossa fogueira. Aí depois que eu cheguei na casa da minha mãe, eu tive que voltar aqui para casa de novo. Por que, Zé? Eu voltei. Porque duas pessoas vieram buscar milho aqui em casa, rapaz. Aí pronto. Como nós já compramos milho para lá para casa da minha mãe, aí os daqui já tão bom, né? Vocês viram aí. Então, quem veio buscar esse milho para curtir o São João foi nada menos, nada mais que Lude e Thiago. E aí, gente, Lude? como vocês estão? Deixa o like aí nesse canal maravilhoso de Israel Dança. Essa pessoa maravilhosa e humilde. Obrigado, Lude. Agora, Lude, olha, tá com tempo que eu vi tu, viu? Poxa, deixa eu dar até um abraço de tu, moleque. Hoje faz tempo que eu vi tu, não foi, Thiago? Tu também, viu? Tá com Muito mais o It, né? Não, o It eu vi ele passando já. Passando, mas tu... Agora tu nunca mais vi, não. Faz tempo que eu vi Lude. Aí, vamos quebrar milho, vamos quebrar milho. Vamos quebrar milho. Deixa eu dizer a vocês que que estão bom. Essa aqui tá boa, Thiago, ó. Essa aí tá boa. Essa daqui tá boa, né? Quebra. Não, essa aí não tá não. Tá essa daqui, ó. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui, tá boa. Essa daqui tá boa. Essa aqui tá boa, ó. Essa aí tá boa. Essa daqui tá boa? Puxa, essa grandona. Essa aqui, Lu, tá boa, Lu? Sim, puxa. Tamanho. Eita, milhão da... Esse é um verdadeiro milhão, viu? Ó, vai colocando aí na sacola. Porque nós já fomos comprar as coisas pra comemorar. Que massa, bicho. Nós compramos a árvore lá. Show de bola. Essa outra tá boa também, ó. Essa aqui, ó. Aquela de cima e a de baixo, sim. Essa daí tá. Aquela ali na frente. Aquela de cima. Tem um monte, rapaz. Vai dar pra vocês comer lá tranquilo, ó. Show. Arrocha aí. Quebrando o milho. Quebra o milho. Vai. Aí, aquela ali são maior. Deixa que eu pego elas. Deixa eu ver aqui. Essa aqui tá boa? Ah, tá, alcança. Alcança não. Deixa eu ver essa. Tá, pode tirar, Lourdes. Ó, essa daqui, ó, bem autona, ó. Eita, agora é bom quebrar milho, bicho. Como é que pé ficou bonito? Pé de coqueiro, né? Tá bonito o pé de coqueiro, né? Bem grandão. Essa pequena? Não, essa aí não tá não ainda. Rapaz. Estamos dentro da nossa roça, bicho. Olha que massa. É, Lourdes, essa tá boa, Lourdes, olha. Pronto, já tiraram os milho e acharam que foi muito, viu? Deu umas 18 espigas, quase 20. Aí tem algumas ainda que não ficaram boas não ainda. Show de bola. Agora vamos embora pra casa, levar os milho. Vamos comer um bolinho aí. E é isso aí, show de bola. Ai, gente, vamos lá pra casa comemorar o São João. Sim, gente, feliz São João pra vocês. Que vocês, São João, seja muito abençoado e feliz. Eita, mulher desenrolada. Olha, e já de casa, eu já tô aqui na casa de quem? Da Mamusca. Maninha, nossa mãe Maninha, ó.
como é que tá o enfeite aqui, São Joanlino. Eu ia dizer natalino, mas natalino no Natal, é São Joanlino. Das festas juninas, como é que tá aqui. Alex tá organizando, todo mundo organizando. E eu vou apresentar pra vocês. Janeiro, né? Festas Janeiro, né? juninas, festas juninas. Janeiro é. Eu vou apresentar pra vocês, galera, antes de eu finalizar o vídeo aqui, um camarada que ele não é espiga de milho. Chega pra cá. Mas ele é. Oh, Ele não é espiga de milho, mas é 1 milhão, meu amigo. Esse aqui é um cabo nota 10. O nome dele é Jean. Primeira vez que eu ganhei uma rodela de milho foi aqui. É. Esse aqui é o Jean. Jean, você é um cabo nota 10. Dê uma boa noite pra galera aí, um bom dia, boa tarde. Boa noite, bom dia, boa tarde. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui mais uma vez. Aí dançar quadrilha mais não, né? Aí? Isso é de coração, vou dançar sim, mas. Dançar seu Jean, Dançar mano. quadrilha, comer milho, canjica, pamonha. Olha, e eu Que tiver. perguntar a galera aí, você que é inscrito no canal aí, comenta aqui embaixo se vocês conhecem de que região ele é, assim, a cidade mais ou menos, por causa do sotaque dele, né não? Diga Isso aí. aí. Puxa um sotaque bem sotaqueiro mesmo, aí. Rapaz, se quiser aparecer lá em casa, pode aparecer, que não tem frescura não. Aí, daí, é o sotaque do homem, eu quero ver se você acerta de onde é a cidade desse manda um caboclo abraço aqui. pra galera de Recife, Eita, já disse. Não é não, rapaz, é não, mas aí eu tô mandando um abraço pra galera de Recife. Só, né não? Esses caras tem jeito não. Vou finalizar meu vídeo por aqui, galera. Vocês vão acompanhar. Vocês vão ver aí mais na frente o que, é que vai acontecer à noite aqui na casa da família Dante, Tá beleza? aqui só É. forró. E no canal dos meninos, Jean mostrando tudo aí, bastidores das montagens aqui, da iluminação, tudo, Isaías também. E nós estamos por cá, beleza? Vou finalizar o vídeo por aqui, que nós vai dar uns 200 minutos aí pra você Dá assistir. um like aí, dá um like. Deixa o like, se inscreve no canal. Mas nunca pede, Acabou né, desenrolado. E o Jean chegando, ó. O Jean chegando. E vem com meu É isso milho. mesmo, Jean. Olha, é o trio, é o Jean, o Jan e o Jânio. Menino. É o Jantes, né? O nome dele é Jantes. Jantes, né? É Jean, Janderson e Jânio. É o JJ. É só os JJ apelidos. Construções aí. É tudo Parabéns, abraço pra JJ Construção, meu amigo. É isso aí. Valeu, fique com Deus, galera. Os meninos já deram o recado deles.